This video is brought to you by G2A.com. Fala galera, pois bem, hoje trazendo pra vocês um novo episódio da nossa série de Stardew Valley, o segundo episódio de hoje. Sim, se você não acompanhou, hoje tivemos mais um vídeo no começo do dia de Stardew Valley. Esse aqui é o nosso segundo, vamos ver a vidente. Opa, estão felizes hoje, o que é uma maravilha, porque hoje nós vamos sim banhar-nos com boa sorte. Tá quebrado o negócio, não tem boa sorte nenhuma aqui, tá tudo quebrado, que merda, tá ligado? Boa sorte, não sei da onde. Mas valeu, de qualquer forma, a vidente falou que é bastante, bastante, mano. Vamos discutir com ela. Então nesse episódio nós vamos correr pra mina, tá? Eu quero ir rápido pra mina, porque eu quero ver se eu consigo o geodo lá antes das 4 horas pra gente poder ir lá pro Clint, tá? Então eu vou rapidamente pegar o nosso cogumelo aqui normal. É, eu não vou pegar o outro cogumelo, os outros cogumelos, porque a gente não tem o roxo mesmo. Eu cheguei a verificar em off, então não vai dar mesmo pra poder fazer. Eu vou pegar aqui também, não tem problema. Não vai dar mesmo pra gente poder fazer o elixir da vida, não nesse episódio, né? E eu quero ir no começo, rapidamente até a mina, porque realmente, cara, realmente mesmo eu quero conseguir esse geodo pra nossa nova recompensa no museu. Então vamos ver se a gente consegue fazer um geodo opening nesse episódio. Vai duvidar bastante que eu não consigo passar pra cá. Ah, então, mano, vai regar a horta? Vou sim, assim que eu chegar em casa eu vou regar ela, não vou esquecer de fazer isso, pode ficar tranquilos. Aí vai lá, eu esqueço, né? Vai lá, eu durmo e esqueço mesmo, mal burro, tá ligado? Nossa, só deu desse, tá ligado? O roxo é o mais complicado de dar, é muito triste isso, velho. Então, voltando pra casa, eu vou regar toda a plantação antes de a gente terminar, né? Porque eu pretendo sair da mina lá por volta de umas 3 horas, né? Não quero ficar muito tempo lá, não é um tamanho que a gente fica normalmente. Se bem que vai dar a mesma coisa, né? Porque a gente tá entrando às 7 horas. O maior problema disso tudo é que como a gente tá com boa sorte hoje, talvez na praia pudesse ter as minhoquinhas, e as minhoquinhas pudessem dropar alguma coisa útil que eu pudesse levar pro museu. Mas eu acho pouco provável que isso vai acontecer. Mas whatever, né? Porque eu já tô azarado com essas minhocas, que cê é louco, mano. Primeiro vídeo de hoje não consegui merda nenhuma, consegui ouro e pedra. Eu falo consegui ouro e pedra, ouro é mó bom, tá ligado? Claro que o Stardew Valley é meio marromeno, né? Mas na vida real seria ótimo pra caramba. Enquanto umas minhocas no chão, dou uma machadada nas coitadas e ela cai um monte de ouro. Machadada não, né? Uma capinada. Porque é uma enxada e não um machado. Nosso ma... Ah, inclusive, eu acho que hoje a gente consegue pegar o nosso machado, né? Dando o ciclo de 24 horas. Vamos ver se a gente consegue fazer isso. Aí eu já começo a colocar ele também. É o nosso machado também pra ampliar pra ferro, né? Tem que começar a aquecer minério de ferro também. Pra poder fazer ele refinado e levar lá pro Gunter. Porque depois a gente vai ter acesso à floresta. Caramba, cara, a gente tem muito acesso nesse jogo. Vocês não fazem ideia de tanta coisa boa que a gente tem pra explorar ainda, cara. A série já tá longa, né? Longo entre aspas, né? Porque Harvest Moon Back to Nature tem 70 e poucos episódios, né? Mas a série do Stardew Valley já tem 30 e poucos episódios. Só que ela é longa de número de episódios, mas ela é curta em questão de tempo, né? Que a série existe há um mês e meio só. É pouca coisa, na verdade. Então ainda tem muito chão ainda pra Stardew Valley. Eu não pretendo parar de jogar o jogo tão cedo. Principalmente porque a gente tá tendo um jogo com os mods de Harvest Moon, mas com a possibilidade atual de receber atualizações e por aí vai, mano. E eu acho muito maneiro o cara não ter perdido a graça de Harvest Moon, sabe? Ser um pouco viajado, você ter tanto criaturas pra poder matar, até uma coisa mais como entidades e tal. Isso é bem típico de Harvest Moon e eu gosto bastante quando outros jogos fazem isso. Só isso, bosta. Eu ainda não vi a diferença do anel agora, mas eu acho que quando a gente chegar num andar que seja bem escuro... Que isso? A flauta agora, tá? Essas músicas de fundo me deixam muito agoniado, velho, sério. Tive que clicar ali pra ver se tinha dropado a escada. Opa! É ouro! Tem que trazer essa nossa picareta já pro ouro também, porque tá foda o negócio, velho. Tá difícil. Mano, nenhum geodozinho até agora, velho. E eu tô com sorte, hein? Na teoria, disseram que eu tava com sorte. Um bicho oculto vindo na minha direção aqui. Eita merda, o que você tá fazendo? Ah, você tá aumentando a vida, né? Whatever. Ele sugou a minha, pra falar a verdade. Mas ok. Nossa, que isso? Tem um monte de cogumelo no chão, isso é normal. Nossa, velho, tem um... Cara, sério, nesse meio tempo, desde que eu não joguei meu outro save, saiu algumas atualizações mesmo, tá ligado? Mas, nossa, velho, tem umas atualizações muito malucas, velho. Tipo, umas coisas que nunca aconteceram comigo. Aquele bagulho verde lá, o andar todo verde, esses cogumelos no chão aleatoriamente. Isso nunca aconteceu comigo, juro pra vocês, velho. E muita gente falou que era mó normal quando o andar ficava verde. Tipo, eu não sabia, fazia a mínima ideia. Ah, lá vem essa praga, tá ligado? Por que que tem que encher meu saco, velho? Por que que não pode só... Sumir? Hein? Por que que não some?
tinha outro, tá ligado? Ai, mano, eu ouvi os dois batendo asa ao mesmo tempo, tá ligado? Tem outro vindo pra cá. Uma caçarola, morre! Meu Deus, precisa de uma espada nova, que tá foda o negócio. Eu só não desci a escada ainda, porque aqui tem muita coisa nesse andar, velho. E nenhum geodo até agora, velho. Dá pra acreditar no negócio. Eu não falei que era dois, mano. Nossa, errei ridiculamente agora. Nossa, gritei lindamente. Que 38 mais maravilhoso. Sai. Morreu. Beleza. Nossa, tem mais um monte de... Ah, não. Eu vou morrer. Já morri. Não, vai. Escada, come to Brazil, escada. Escada, come to Brazil. Sai, o bicho vindo. Sai, Zubat vermelho. Zubat shine, filho da mãe, velho. Que isso? Rubi! Geoda é o caramba! Já consegui a minha recompensa. Vou lá, entrega, não consigo porcaria nenhuma. Nossa, eu ia ficar muito puto, velho. Na boa, mano. Eu ia ficar muito puto se isso acontecesse, velho. Muito puto, velho. Vamos lá, eu vou ficar aqui até meio-dia. Vamos ver se até meio-dia a gente consegue alguma coisa boa. Se bem que tem mais dois andares, né? Então vou ser rapidão aqui, quebrando as coisas. Pra gente desbloquear a escada o mais rápido possível. Já chegamos já no 90. Caramba, estamos indo pro 90 já, cara. A gente evoluiu muito na mina. Que bom isso, velho. Dá uma satisfação muito grande, velho. Vocês perguntaram pra mim se quando a gente entra num andar, a escada ela já aparece automaticamente em uma só pedra. E o jogo não trabalha assim, tá, povo? Ele trabalha por porcentagem. A escada já deve ter passado por mais ou menos umas 5, 6 pedras aqui, tá ligado? Até terminar nessa aqui mesmo. É assim que o jogo trabalha. Jogo por porcentagem nunca é correto, nunca é imediato. A escada pode estar na minha direita, eu ando um pouquinho e ela aparece lá em cima, tá ligado? É completamente aleatório. E eu acho isso interessante, na verdade. Sistema de porcentagem é o que enriquece o jogo. A gente tem vários jogos que trabalham com sistema de porcentagem. Alguns que estão tendo bastante destaque agora, como é o caso do No Man's Skies, né? Que vai sair agora pra PC e pra PlayStation 4. Ele também é um jogo que trabalha com porcentagem. Isso eu acho muito divertido, porque aumenta muito a vida útil do jogo. Embora muita gente não goste, porque diz que o jogo fica meio que um jogo de sorte e azar, né? De certa forma é também, é um jogo de azar. Porque você pode ficar quebrando energia toda aqui e a escada pode ficar te trollando. Só que o jogo não foi feito pra trabalhar dessa forma. Até mesmo pro jogo é aleatório isso acontecer, sabe? E é isso que é legal. Até o jogo se surpreende quando ele afasta as coisas. Ele não é um ser que pensa, ele não tá te trollando. Ok, vamos lá. Vamos conseguir uma nova... espada! Espada nova! Me segura, mano! Nossa, 30-45, velho! Meu Deus, velho! Que coisa mais linda desse mundo, velho! A habilidade é sempre essa, tá? Eu acho uma bosta a habilidade, tá? Mas, whatever, conseguimos uma espada agora com um dano extremamente alto. Lindona também. Tem mais 10 de taxa crítica, né? Nossa, o bagulho tá lindo, velho! Ai, meu coração é só alegria. Consegui um diamante ainda pra levar pra Harley. Hoje o dia tá uma perfeição. É sorte mesmo. Dá mentira a sorte. Tá tudo quebrado, eu não consegui consertar a nossa cerca. Eu até tenho cerca sobrando, mas eu não consegui arrumar porque a gente tá sem o machado, né? Eu acho que eu preciso do machado pra poder arrumar aquilo ali. Relaxa, quando o machado chegar, só dou uma pancadinha ali e já era. 2P. É só alegria. Hoje o dia tá uma maravilha, rapaz. Ok, vamos lá então rapidinho até o museu pra eu entregar o rubi. E entregando o rubi, a gente com certeza vai pegar uma nova recompensa. Mano, se eu não conseguir uma nova recompensa, já foram 5 que eu entreguei pra ele, velho. Se eu não conseguir uma nova recompensa agora, o Gunter tá de sacanagem com a minha cara, velho. Que é, tentando manter a arte da pesca viva. Eu vou pagar 300 pra qualquer um pescador que pegue 2 polvo. Boa sorte, Willy. Cara, eu nem sei como pega polvo nesse jogo, velho. Deixa eu ver, tem aniversário do Demetrius, não dei nada pro coitado, tá, né? Coitado ficou sem presente, né? Cara, verificando a lata de lixo, não posso nem verificar as latas dos outros em paz, velho. Tá de sacanagem. Consegui pelo menos um monte desse cogumelo, ele dá menos 50 de energia. Um cogumelo manchado que às vezes é encontrado em cavernas. Não sei raios pra que serve. Oh, mas já tá aqui, mulher. Eu tenho um diamante que é a tua cara. Toma, surpresa pra mim. Cadê o coração? Passei 3 horas praticando a minha assinatura hoje. Nossa, mas que coisa mais inútil, tá? Eu acho que isso é bem idiota, né? É, realmente, é bem idiota. Mas ok, vai pra casa, vai, minha filha. Vai pra casa que você não tá batendo bem, não. Você tá bêbada. Ok, vamos lá então. Vamos levar aqui antes que acabe o tempo. Eu dei um diamante pra ela mesmo, tá? Ela vai vir aqui tomar o sorvete desse arrombado, tá? E eu tô lá entregando diamante pra coitada e ela vir chupar o sorvete dele, tá? Pegou bastante mal essa frase. Essa frase pegou mal, minha mãe do céu. E não é aqui, tá ligado? Ele tá ainda fazendo o meu bagulho lá. É no museu, o animal de teta. Já tava indo no lugar errado já, tá ligado? Ai, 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 esse tio, mano. Mas é que você é doido. Vamos lá. Minha sogra tá lá lendo. Deixa eu pegar aqui o rubi. Mano, é agora. Respira fundo, galera. Vem comigo que eu vou contigo. Ih!
Cadê minha recompensa? É o sexto, véi! É o sexto item que eu te entrego, seu corno! Cadê minha recompensa, animal de teta? Ah, minha sogra, fala pra ele, minha sogra. Finalmente um pouco de tempo pra mim. Finalmente um pouco de tempo pra mim. Finalmente um pouco de tempo. Ah, minha sogra! Ah, mano, tá de sacanagem. Pelo menos eu consegui uma espada nova, mas, pô, mano, tá de zoeira com a minha cara, né, velho? Ela tá aqui tomando sorvete do cara mesmo, tá ligado? Tá de sacanagem com a minha fuça, velho. É brincadeira. Caramba, velho. Eu não sei onde é que esse jogo tira que tá com sorte. Porque uma hora tá com sorte, outra tá sem sorte. Ah, mano, essa do Clint foi muita sacanagem, velho. Eu preciso conseguir. Do Clint não, do Gunter. Eu preciso conseguir nessas minhoquinhas aqui embaixo. Tem que ter alguma minhoquinha que me dê alguma coisa, velho. Minhoquinhas! Minhoquinhas! Alguma coisa. Que tristeza, velho. Tá de zoeira, mano. Não tem minhoquinha nenhuma. Eu vou ver depois do outro lado da ponte. Só quero vir aqui rapidinho. Porque vocês pediram pra eu comprar essa armadilha de caranguejo. Eu acho que eu vou comprar ela mesmo. É, só tem isso aqui que a gente liberou. Eu vou comprar essa de caranguejo aqui. Eu não, normalmente não investia nisso aqui. Mas eu vou investir agora, não vejo problema não. Vou comprar umas 10 iscas. Só que eu não sei aonde colocar. Esse é o problema, saca? Eu realmente não sei aonde é o melhor local pra eu poder colocar isso aqui. Coloque na água, ponha iscas e verifique o próximo dia que você capturou alguma coisa. Funciona em riachos, lagos e oceanos. Então, a gente pode colocar em alguns locais, até mesmo na nossa própria fazenda. Só que tudo é trabalhado com porcentagem no jogo. Então, de fato, dependendo do lugar que você coloca, você pode conseguir coisa melhor. Até onde eu sei, o melhor lago do jogo é aquele que fica na frente da mina. Então, talvez eu dê uma corrida lá pra poder colocar algum item lá em cima. Só que o problema é que todo dia que nascer, eu tenho que ir lá verificar se tem alguma coisa. Porque se eu não verificar, some no outro dia. E isso é um saco, porque nem todo dia eu vou na mina. Mas eu vou ser obrigado a ir toda hora até lá. Mas isso vai ser útil, porque a gente vai conseguir coisas importantes, como siri, caranguejo, a gente vai conseguir o tentáculo do polvo. E essas coisas são úteis pra gente levar pro centro comunitário, então, pra liberar o aquário do centro comunitário. Então eu preciso fazer isso de qualquer forma, né? Então acho que eu vou acelerar rapidão até lá em cima, vou colocar o negócio, vou dar a volta na fazenda. E quando eu chegar em casa, eu vou regar tudo pra vocês, depois eu volto colocando as coisas pra vender, beleza? Então, acelerando o vídeo pra vossas senhorias e... vai! Terminamos tudo, tá tudo regadinho, tudo bonitinho, não tinha minhoca nenhuma no chão, infelizmente não consegui minha recompensa, uma tristeza que só, lá em casa ninguém gostou, eu não sei pra que serve esse cogumelo vermelho, não sei se vale a pena vender ou não, na verdade nada do que eu tenho aqui eu acho que eu vou vender pra valer, a não ser os... não, quatro eu vou ficar também porque eu vou precisar mais pra frente. É, não vou vender praticamente nada no dia de hoje, a não ser os itens que a gente dropou no início, né? Vamos guardar tudo aqui, que eu não vou utilizar, e é isso, basicamente... A gente não tem muita coisa pra vender, a não ser as cenouras do... As cenouras de novo, tá ligado? Que saco, toda hora eu substituo pra cenoura, cebola e nunca falo pimenta. Mas olha, eu apagar a luz lá de fora. E é isso, pô, espero que tenham gostado de mais este episódio da nossa série de Stardew Valley. Se possível, deixe o seu gostei embaixo. Muito obrigado sempre por esse apoio maravilhoso dessa série linda e cheirosa. De longe, uma das séries que eu tô mais amando trazer pro canal. Hoje teve dois episódios, só pra lembrar, tá? Se você não assistiu o último, vou deixar o link na descrição. E é isso, um grande abraço a todos vocês. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Comentário! Cuidado!